agora tudo vai mudar. É hora de apostar. Não tenha medo de tentar. Não tenha medo de pular. Vai mudar. É hora de apostar. E o tempo vai. E o medo vai passar. Mas até agora você não me falou que negócio é esse de gatinhos. É... gatinhos, mãe. Gatinhos aqui do bairro. É, vi gatinhos, filhote de gatos aqui. E comentei com a minha amiga que tem uma ONG de gatos. E falei pra ela. Eu? Injusta? Quando que você veio pra conversar comigo? Quando que você veio sentar pra me superar meus problemas? Eu tive que virar adulto aos 17 anos. Você, não eu. É necessário sim, viado. Eu sei que na hora é horrível gritar, brigar, mas depois tudo se ajeita. Família é assim mesmo, bicha. Separar uma família é vontade de Deus, mãe. Que família, Vitor? Família é a união de um homem, uma mulher e seus filhos. É do Conselho Tutelar? É, aqui é a educadora Valéria, da Escola Monteiro Lobato. Vamos, Zezinho, tomar sorvete e aproveitar e cortar esse cabelo, né, mocinho? Pra que isso, Maria de Fátima? Quero ficar no meu canto, porque eu gosto tanto de ficar comigo. E não quero visitantes em nenhum instante, quero ficar sozinho. Mas se você vier aqui, eu não vou resistir e vou querer você. Vou te fazer um pedido, te quero aqui comigo, só você me faz feliz. Então vem me fazer feliz, que só você consegue. Então vem me fazer feliz, eu quero você. Não me pergunte o porquê, eu quero você. Oh. Então, Fatinha, o que de tão sério você tinha pra falar comigo? Antes de tudo, eu queria pedir perdão. Ontem eu não tava... Ontem foi o dia que eu queria esquecer. Eu também tenho que te pedir perdão, Fatinha. Por tudo. Pela falta de atenção, pelos momentos ausentes na sua vida. Eu sei que eu fui muito ausente. Não. Você tem razão. Eu sou um fardo pra você. Eu sou uma merda. Não é. Eu te amo, minha irmã. Eu sei que às vezes a gente briga, a gente... Você sabe, família é assim. Família é assim. A gente briga, a gente fala, mas a gente se ama. No final, tudo tá certo. Bom, filho. Desculpa, Zé. Eu não queria ser assim. Que isso, Fatinha? Não tem necessidade disso. Calma. Esquece tudo que passou ontem. Vamos ficar junto. Esquece, vamos esquecer junto isso, tá? Eu tô aqui. Calma. Desculpa. Mas é uma coisa muito séria pra falar com você. Seja o que for, vou estar sempre com você, minha irmã. Seja o que for. É muito lindo. Muito lindo. Fala, Fatinho. Tô ficando preocupado já. É. Então, Zé, esses dias eu passei mal. Aí eu fui no posto de saúde com uma amiga. Ah, eu tô perdida. Eu tô perdida. Eu fiz os exames e... Você tá grávida, Fatinho? Fala. Fala, então. O que foi? Eu tô infectada pelo vírus HIV. Eu tenho AIDS. Thank you.
aconteça o que acontecer, eu vou estar sempre com você, tá? Calma. Que eu não sei quem é. Você vai ficar bravo? Como não sabe, Maria de Fátima? Não sabendo. Hoje os jovens estão com muitas pessoas. Tá. Ok. Vamos resolver o seu problema, então, né? Como assim? Uai, tem que fazer acompanhamento, pegar medicamento, para você ter o mínimo de qualidade de vida, né, Fátima? Que qualidade de vida pode ter uma pessoa que tem um vírus maldito desse? Já para de show! A senhora não é a Xuxa, não, tá, queridinha? HIV não é mais um bicho de sete cabeças, não, tá? E se você fizer tudo direitinho, pode ficar imperceptível em você. Sim, fica indetectável. Por isso vamos ao CAI hoje ainda. O que é isso? O Centro de Atendimento Especializado ao HIV. Eu já me informei de tudo. Tenho aqui no bairro Grande Terceiro. A gente vai lá e vai receber toda a assistência necessária pra você. Arrasou, viado. Vamos pôr um pouquinho mais de... mente as cabecinhas de vento aqui, né? Lógico. Tem que fazer isso mesmo. Oi. Vim ver como você está. E não quero visitar. Quero ficar sozinho.